essa super top drag, Angel! Profissionais, pessoas que vão fazer o casting da casa e fazer um bom trabalho. Eu fico surpreso, é que é a primeira vez aqui no Sul e vocês foram muito receptivos. Aê!
para melhor, mas eu faço o possível. Eu corro atrás para poder ser um pouquinho disso aqui que vocês me deram a resposta. Aplauso e esse carinho imenso. Muito obrigado. Eu, Ingrid, peço obrigado para vocês. Nas palmas.